Fala galera, Evandro Fusari com mais um vídeo pra vocês. Como é que vocês estão? Espero que todos vocês estejam muito bem. Eu tô bem porque hoje tô trazendo um vídeo extra pra vocês. Um super vídeo pra destrinchar o novo trailer de One Piece Live Action que acabou de sair e tem umas coisas bem interessantes. One Piece Live Action está dividindo a fã. Tem aqueles que estão ultra hypados, tem aqueles que não esperam nada, não gostam de nenhum tipo de Live Action e tem os céticos, o juizão da partida, aquele que fica... Não, eu acho que vai ser bom, mas não vou levar muito meu hype. Então acabou dividindo, mas eu acho que esse trailer aqui pode convencer essas pessoas que estão jogando no lado de não gostar, de já pré-julgar como sendo algo ruim, porque tem umas coisas que eu vou ser sincero, me chamaram bastante atenção e eu gosto como esse live action também está chamando a atenção de pessoas que não acompanham One Piece. Sim, tem muita gente querendo assistir, que pegaram um pouco o conceito da aventura e querem se aventurar. E aí é um pulo, um salto para ir pro mangá. Mas sem delongas, vamos destrinchar, ver o que apareceu nesse trailer de One Piece Live Action. Então vamos lá. Tá. Oh, Gordo Roja. Vocês viram? Eu adorei aqui a... O Gordo Roger, o Gold Roger na execução, muito legal. Mas vocês viram que apareceu alguém muito importante ali na plateia. Vocês viram? É o cara aleatório que sem ele não existiria One Piece. Aquele cara que grita, mas cadê seu tesouro? Se ele não gritasse, o Roger ia morrer calado. Então, esse NPC apareceu. O cara mais importante de todo One Piece está presente ali. E eu gostei bastante da ambientação. Está bem parecido com o Log Tal aqui. Gold Roger também está muito legal. E uma outra coisa que eu acho que talvez você não tenha notado. Monkey D. Dragon aparecendo aqui nesta primeira cena. Sim, tem esse pequeno frame onde você pode ver o encapuzado verde. Que é, sabemos, né? Que é a lenda, o pai do Luffy que já está assistindo. Deve ter outras pessoas aparecendo aqui também nesta execução, porque sabemos o quanto ela é importante. Inclusive, se você leu o mangá e não conhece o capítulo 0 de One Piece, eu recomendo para você, porque lá é muito interessante. Ele explica muita coisa legal sobre a execução do Roger, quem estava presente, quem participou, origens de personagem, de tripulação. E aqui temos Monkey D. Dragon fazendo uma aparição surpresa, muito legal, né? Adorei essa parte, o Garp tá muito legal, muito bem representado, um dos meus personagens favoritos. Tomara que me chamem pra ser o Garp no auge dos Rocks. Ou o Garp no fim, ali em Hatinozu, acho que eu tô mais pro Garp morrendo ali em Hatinozu, né? Mas tem o Garp aparecendo aqui, muito personagem importante, fazendo uma mescla com o Baratheon e o discurso do Roger. Eu adorei aqui a representação do Roger, tá muito legal. E sempre discutimos o quanto é difícil, galera, transformar o mundo de One Piece, aquela coisa maluca, em algo real. Vocês vão notar aqui que eles dão muito zoom nos personagens quando eles estão falando, para focar mais no personagem, para não ter essa coisa de ambientação mesclando e aparecendo. É difícil. Eu acho, assim, sendo bem sincero, que as escolhas de direção, pelo menos o que eu vi no trailer, estão bem inteligentes, tá? Para mascarar aquelas coisas que certamente trariam críticas. E eles estão conseguindo fazer isso de um jeito bem interessante. Ah, temos a gaivota aparecendo, legal. Luffy fazendo piadas no seu bote. O barril, tá. Vai ter a cena clássica da Jolly Roger, do Luffy fazendo sua própria bandeira, que é uma das minhas cenas. Inclusive, esse aqui é o símbolo da pior geração, a nossa pior geração. Quando perguntarem qual é o símbolo, esse aqui é todo torto, representa muita gente. E aí temos a luta da Alvida, né? Toda a parte do barrilzinho, do Luffy, aquela coisa que eu sempre gosto de trazer pra vocês, do Luffy. A analogia do barril começou no barril, hoje tá aí, quase virando o rei dos piratas. A Alvida tá muito legal, essa atriz, eu gostei bastante da representação. Os efeitos especiais, por enquanto, nada que me chamou atenção pra ser algo ruim. Parece que eles estão indo por um caminho muito legal e teve muito investimento pra tornar as coisas mais palpáveis, plausíveis, próximas do real. Tô gostando bastante. Ó, terminando esse diálogo do Luffy falando da Jolly Roger, tem uma coisa que me incomoda um pouquinho na tripulação, é a Emily Rudd, o cabelo dela. Eu tenho a impressão que ela tá usando peruca. Eu não sei vocês, mas parece que ela tá usando peruca. Cara, a menina, ela é a cara da Nami. Já teve fotos onde ela já tinha tingido o cabelo numa tonalidade. Era só, acho que nem precisava acertar. Você pode ver essa foto aí. Então a escolha do cabelo aqui da Emily Rudd ficou com um tom muito de peruca, né? E eu acho que poderia ter mantido algo mais próximo do natural dela. Afinal, não querem humanizar essas coisas? Então deixa nesse tom, porque se você chega com um cabelão desse aqui,
pode acabar dando aquele baque, aquela impressão de realmente cosplay, né? Então, assim, eu acho que a minha crítica dentro da tripulação caiu um pouco nisso. Ah, essa parte aqui é bem legal. Deles explicando o que é a Grand Line, até para os novos fãs, e como isso é extremamente perigoso, já mostrando esse navio sendo engolido por ondas. Logo na sequência temos Dracula e Mihawk mostrando sua poderosa Yoru. E melhor ainda, a cena do Kuro, que ficou muito legal, né? Ele fazendo ali as garras aparecendo por trás. Eu vou ser sincero pra vocês, galera. Essa parte aqui do trailer tá bem legal, tá bem interessante. Aqui temos o Bug aparecendo. Eu adorei esse personagem. Tá muito parecido com o Joker, né? Uma cena cara insana. Espero que ele mantenha aquela parte cômica que ele sempre tem. Mas quem viu meu outro vídeo do teaser vai acabar achando uma coisa que eu comentei lá e que se repete aqui. Que é a escuridão total quando se utiliza os poderes de Akuma no Mi. Olhem o Bug usando os poderes e olhem, notem todo o ambiente escuro. Isso aqui é feito para quê? Para mascarar defeitos nos efeitos, sacou? Então eles escurecem tudo isso para não dar um destaque tão grande e com isso eles conseguem deixar um tom bem mais real, mais próximo da verdade, o que é difícil, né? O ser humano se divide e ataca. Mas é como eu disse, galera, eu acho que a direção tá indo para um caminho muito interessante aqui ao fazer isso. E eles repetem aqui no Bug e ficou legal. Ficou uma cena que eu achei muito interessante. E eu tava falando, meu, como é que vai ser o Bug usando os poderes, o Luffy? E ao que parece, tá maneiro, tá legal. Aí a voz do ator do Bug ficou muito legal, né, cara? Batalhas navais, tem que ter o One Piece, afinal não temos isso acontecendo no One Piece real. Cadê as batalhas navais, né? Essa cena aqui é interessante, né? Já temos o Baratie, o Sanji entrando em uma luta contra um homem peixe, um dos homens do Arlong, e já pulando pro Arlong Park. Tem toda essa rixa do Zoro e do Sanji aparecendo, que fica legal o Sanji ainda salvando o Zoro. Vai dar pano pra manga. Eu acho que vai ter uma redução considerável na história, nos eventos que acontecem aqui. O Baratie não deve ser um arco tão longo. Deve aparecer o Mihawk para ter o duelo com o Zoro, mas vai ser uma coisa, sabe, rápida. E já vamos partir para o Arlong Park, para os desfechos finais em relação a Nami entrando no bando. As laranjeiras, tá, Belémé. Ó o Arlong. É, não tem como falar que o Arlong ficou parecido com alguém, né? A voz ficou irada, uma voz mais grossa, assim. Gostei bastante aqui, mas eu não sei como reagir. Não tem como, né? Como é que vai deixar o Arlong mais próximo de alguma coisa? Nossa! Olha que legal, já deram um spoiler de uma das cenas mais bonitas de One Piece. O Luffy colocando o chapéu na cabeça da Nami. Mais uma vez, a ambientação tá muito interessante aqui, muito legal, né? Notaram? Toda a ambientação do Arlong Park tá muito bonito, né, galera? Ah, aqui foi interessante, né? Aqui apareceu muita coisa interessante. Apareceu Shanks, Mihawk e o Zoro já duelando. Eu quero muito ver esse duelo, não pode faltar. E o Shanks com o Luffy. Uma coisa que eu não tinha reparado até no teaser anterior é que o Shanks e o Luffy estavam num barquinho. Eu acho que por efeitos de gravação faz sentido, né? Porque o Shanks vai ficar batendo o pezinho lá, segurando o Luffy. Então acaba mostrando a cena no momento em que o Shanks perde o seu braço, que deve ser uma cena e tanto, né? Cara, o Luffy usando o Gatling ficou muito legal. Notaram a ambientação? Não é eu que tô implicando, hein? Escolha esperta, inteligente. E o Gatling ficou muito legal. Passagem do chapéu. Essa foto dele puxando a boca. A galera falou, meu Deus, isso aqui tá muito legal. Eu achei mó creepy isso aqui, mó assustador. Imagina você tá na rua, moleque, puxa a boca aqui. Uma cena de filme de terror, vocês ficam puxando o saco aí, né? Só porque é o Luffy. Bagulho assustador, caramba. O Luffy usando mais alguns golpes, né? Que podem ser mascarados pelo cenário. Na ouvida. O Fox, olha. Bellamy. E o Kobe. Pô, ficou legal, galera. Eu achei muito legal esse trailer aqui. Eu achei ele completo. Eu achei que ele traz muitas coisas do mundo que estávamos curiosos pra ver. A direção tá indo para um caminho legal. Eu espero que mantenha isso em todos. São episódios longos, né? E um trailer é muito fácil de maquiar defeitos quando você pega as melhores partes e coloca num trailer de poucos minutos. Me mantenho cético ainda, mas eu confesso que um pouquinho mais empolgado com o que eu vi aqui nesse trailer. Lembrando, se você quer coisas parecidas com o anime e o mangá, vai ler o anime e o mangá. Isso aqui é uma outra mídia, isso aqui é para trazer um novo público, para agradar os velhos fãs também. E eles estão sendo bem fiéis em diversos conceitos e principalmente
tornando as coisas mais divertidas e engraçadas com as escolhas que eles estão fazendo. Vamos ver como é que vai ficar a equipe, como funciona as piadas do Luffy, a rivalidade do Zoro, do Sanji, a própria Nami socando o Luffy, o Usopp e suas mentiras. Se conseguirem fazer os personagens funcionar, já é 90% da série sendo legal, sendo interessante. E o resto vem com a ambientação, outros personagens. Gostei bastante. E pergunto pra você, o que você achou desse trailer? Deu uma levantada um pouquinho aí no hype? Gostou? Ou ainda tá pé atrás? Falou, não, isso aqui não vai ser legal? Deixa aqui as suas opiniões, por favor. Quero saber o que você acha. Eu gosto de ler também críticas. Se você tiver alguma crítica, alguma ressalva, coloca aqui, tá bom? E é isso. Se você gostou do vídeo, deixa um like. Até a próxima. Valeu por assistir. Fui.